Oi, gente, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Lindo dia hoje, gente. Chuva, olha só. Até as galinhas ficam mais felizes. Olha só. Gente, olha o tamanho que já tá as mangas, olha só. Enorme já, enorme, enorme, enorme. Olha só. Chegar mais perto aqui. Olha. Tem galho, gente, que nem tá aguentando mais, tá até quase quebrando. Muita manga mesmo esse ano. Maravilhoso. Ó. Os passarinhos, gente, fica tudo feliz. Olha isso. Ai, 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 que lindo. É os gatos da rua, gente. Olha isso. Maravilhoso. Aí, gente, ó. Casa mais ou menos arrumada. Ó. Tudo limpinho. Gente, choveu muito aqui, tá? Ventou. Fala aí se na cidade de vocês também fizeram isso. Muito vento. É. Tudo limpinho. Agora vai manter, gente, porque acabou, né, aquele pó que não tá adiantando de limpar, não. Aí, minhas lindas ali, ó. E tá tudo assim, gente. Ó. Tudo organizado. Ó. Ali, meu paninho vermelho, que eu não deixo meu sofá destampado. Durante a semana fica assim, gente. Na semana eu tiro. Aí, ó. Ô, gente, é isso aí. Por hoje é só. Até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like, ativar o sininho. E nunca esquece, gente, que Deus é fiel. E até o próximo vídeo. Tchau!